Você veio me ajudar. Eu vim te ajudar? Você veio me ajudar. Eu vim te ajudar? Veio me ajudar. Eu vim te ajudar? Você veio me ajudar. Você que tem que resolver esse problema. Você precisa me tirar daqui. Não, repete. Você que tem que resolver esse problema. Eu que tenho que resolver esse problema. Você que tem que resolver esse problema. Eu que tenho que resolver esse problema. Você tem que resolver esse problema. Você precisa me ajudar. Eu preciso te ajudar. Olha aqui, olha aqui. Eu preciso te ajudar. Escuta, eu preciso te ajudar. Você precisa me ajudar. Eu preciso te ajudar. Você precisa me ajudar. Você que tem que resolver esse problema. Você precisa me ajudar. Escuta, você que tem que resolver esse problema. Você precisa me tirar daqui. Eu preciso te tirar daqui. Você precisa me tirar daqui. Eu preciso te tirar daqui. Você precisa me tirar daqui. Ninguém consegue dormir com esse barulho. Como ninguém consegue dormir com esse barulho? Ninguém consegue dormir com esse barulho. Ninguém consegue dormir com esse barulho. Você tem que resolver esse problema agora. Você tem. Eu que tenho que resolver esse problema agora. Você tem que resolver esse problema agora. Eu tenho que resolver esse problema agora. Você precisa me ajudar. Preciso te ajudar. Vai pra ação, Márcio. Preciso te ajudar. Você precisa me ajudar. Olha aqui. Preciso te ajudar. Você precisa me ajudar. Eu preciso te ajudar. Você precisa me ajudar. Vai pra ação, Márcio. Você precisa me ajudar. Vai pra ação, Márcio. Tão barulho que ninguém consegue dormir. Ninguém consegue dormir ninguém por causa de um barulho? Ninguém consegue dormir por causa de um barulho. E você precisa me tirar daqui. Eu preciso te tirar daqui. Você precisa me tirar daqui, por favor. Eu preciso te tirar daqui. Você precisa me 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 tirar daqui! Quer saber? Eu vou me candidatar à síndica. Ok, ok.